Fiz uma promessa e Deus vai me ajudar. Eu só vou beber, mas hoje amanhã vou parar. Eu já fiz uma promessa e Deus vai me ajudar. Eu só vou beber, mas hoje amanhã vou parar. Grande parte das músicas que estão fazendo sucesso atualmente falam de mulheres, bebidas e carros. E muitas relacionam álcool e direção. Uma combinação que nem sempre é resultado de alegria. Pelo contrário, é a causa de muitos acidentes de trânsito com vítimas fatais em todo o país. A música pode influenciar costumes, preferências, modos de pensar. Mas até que ponto essa influência pode atingir os condutores e refletir no comportamento deles no trânsito? No clipe da música CG Titã, da dupla Gilson e Júnior, a ideia dos músicos foi justamente abordar questões relacionadas à segurança no trânsito. Os músicos aparecem como moto-entregadores, que depois do trabalho vão para a balada. Aproveitam a noite, mas não ingerem bebida alcoólica, porque vão voltar para casa pilotando. Compomos a música, mas meio com um clima assim de conscientização sobre os... para ajudar um pouco os motociclistas, que são taxados os caras desorganizados, causadores de vários acidentes, né? E que a gente tenha consciência que se o cara tá de moto, ele não vai beber de jeito nenhum. Diferente de muitos caras que, infelizmente, eles não têm a consciência de que não pode misturar álcool com um volante, né? Todos os comerciais de bebida alcoólica que se passam no Brasil, no país, após o comercial coloca, se beber não dirige. Então, vamos levar isso pro clipe, né? Uma coisa simples. Levamos isso pro clipe. Porque realmente o clipe, eles relatam o que acontece na balada. Todo clipe é normal. Envolver bebida, né? Mulheres. Então a gente quis colocar, levar uma ideia que acontece nos comerciais de televisão para dentro do clipe. Apesar dessa preocupação, a dupla não acredita que as músicas que relacionam álcool e direção possam influenciar as pessoas. No entanto, eles ressaltam a importância dos artistas nesse trabalho de conscientização. Que a gente pensou esse lance de poder levar dentro das letras musicais, dentro de um clipe, algo que possa somar para a sociedade. Porque se a gente tem essa oportunidade de poder cantar e falar ao microfone, poxa, vamos fazer coisa com responsabilidade. O Gabinete de Gestão Integrada de Trânsito, formado por vários órgãos, entre eles CIPTRAN, DETRAN e AGETRAN, realiza vários estudos para traçar as características do trânsito da capital e as principais causas de acidentes. Os que mais se destacam, inicialmente os motociclistas, né? Aí seguidos de jovens condutores, aqueles de 18 a 25 anos, aqueles grupos que fazem ingestão de álcool também, e aí por diante. São vários grupos e que também admitem combinação. Você pode ter, por exemplo, o condutor de 18 a 25 anos que fez uso de álcool.